Oh, serial killer perturbed a Davi Meirhofer, 80 Janhodi 1949 2090 September D 1974, forum serial killer Americano confessao quattro assassinatus dismembramentus zona rural di Montana entre 1967 e 1970 for tris mulheres. Meirhofer susidaus sepauco depois di confessa e nunca foi julgado no tribunal. Davi dismembrava os corpus da mulheres com cutelo e colocava cabeça e acutas penas e braços el removia os ogeos das vítimas em uma mala de viagem.